De novo? Ho, ho, ho! Eu vim antecipado esse ano para dar Feliz Natal para Dona Lourdes, mandar lembranças para o seu Juca da Onça e para todos lá, Faustão e companhia. Um abraço para a Kátia Máscara também e para o Dr. Morte. Até logo, fiquem com Deus. Bye, bye.